TV Record, programa Som da Terra, final de ano chegando. Tem que programar, você tá ficando bom demais, hein, meu? Rapaz, bom demais. Que bom, hein? O que é isso aí? Aqui é Martimac, produto fabricado pela Martimac. Móveis para escritório, né, Nico? Então, mas não é só móveis que tem, né, Matheus? Tem tudo que você precisar. Poltronas dos aeroportos do norte do país são fabricados, os poltronas fabricados aqui pela Martimac. Mas tem poltronas anatômicas, banqueta giratória, carteira universitária, poltrona do diretor, poltrona massageadora e etc. Cadeira etc. do chefe, cadeira do secretária, cadeira de todo mundo aqui, ó. Tem tudo que você precisar. Martimac. Martimac, ela tem uma loja aqui na Avenida, no Shopping Avenida Centro, no segundo piso, para você ver lá. Tem 400 metros, ficou muito grande lá. Legal, hein? E uma loja na Avenida Mauá, perto da rodoviária, e uma indústria aqui em Maringá que atende todo o Brasil. Móveis é com a Martimac mesmo. O truqueiro. Queiroz, um abração pra você. Legal, meu companheiro. Fim do ano tem truco? Claro que tem. Tem sempre lá. Só perde quando quer. Mas a gente nunca quer, então nunca perde. Vai cantar, vai. Queiroz, um abraço. Vai cantar, vai cantar. O Pimenta hoje tá meio desequilibrado, mas o Pimenta esses dias aconteceu um problema e alguém chegou perto do Pimenta, que ele estava chegando em casa e falou: Pimenta do céu, tua casa tá pegando fogo. Falou: fala baixo que minha sogra tá lá dentro dormindo, não pode acordar. Ai, com Deus. É assim, Pimenta? É claro. Casa infeliz. Ô, Pimenta, quem inventou o dedo? Quem será que inventou a aliança, hein? Não colocou no dedo, né? Tem algum alô? Primeiro passo, vou dar um abraço pro meu amigo Ney, lá da Ótica Comercial. E daqui a pouco, eu tô lá em Diamante do Norte. E eu, Toninho, lá da Sucapé, na casa de um amigo meu lá, o Marcílio. É um Martírio, não é Marcílio. E eu quero agradecer o Roberto Vacchiotto, que trouxe para nós aí um CD com 1.200 músicas do Tião Carreiro. Muito obrigado, Roberto. Isso foi bom demais. Foi. Um abraço lá para Malu. Malu, daqui a pouquinho a gente vai indo lá, que vai... Hoje é a reunião da família, lá em Malu. Família lá na casa na Escatambulo, lá. Mélia Escatambulo, Zé Rodrigues, toda a família lá. Eu posso falar? Vamos lá. Eu posso falar? Opa. Senão eu não falo do CD de vocês aqui, ó. Esse CD é do Nico Pimenta Carvalho, tá eu no meio. Tem gente que compra CD só por causa dessa camisa amarela aí, viu? É verdade. Você pode adquirir esse CD ligando aqui pro nosso produtor na televisão, o Marcão, tá? Mas deste CD aqui, hoje o Matias não veio, tá o trio, mas eu e a Carlinha, para dar uma enfeitada na coisa aqui, a música é de viola, né, Pimenta? De viola. Adeus, mocidade! Vamos lá. O sol nasce de frente pro rancho, a florada do ipê no terreiro, solta flores douradas no ar, canta triste um jarrotão mateiro. O meu peito velho chorador tem saudade dos tempos primeiro, quando eu vivia carreando, era estradeiro de muitas pousadas, vida apaixonada. Em dos boiadeiros, como o rio que percorre a invernada, suas águas regando a saudade. Foi assim que correu meu galope, arribada deixei a vaidade. Os amores de um boiadeiro não amarram peão de verdade. Amei todas com um beija-flor, em cada cidade tive uma paixão, parte coração. Adeus, mocidade. A famosa espora de prata, o meu laço de couro traçado, se perderam com a minha tropa, esquecida em currais do passado. Na estrada deixei meus rebentos, os amigos ficaram de lado. Eu voei como faz a perdiz, em campos cerrados as asas tão ligeiras, mas na ribanceira em chão calejado.
essa minha viola falasse nessas cordas tão bem afinadas, certamente iria dizer: boiadeiro morre com a boiada. O que resta é uma grande saudade, de velhice ficou disfarçada. É a balança do tempo cruel, de vida pesada não era seu peso, pois agora mesmo eu pego outra estrada. Sucesso. Tá tinindo aí? Tá respirando ainda. Não, tá forte, ele tá forte. Tá curtinho, Vambora, vambora. Bem, amigos, nós estamos no final do programa. Nós queremos agradecer a você de longe, a você de perto. Agradecer a Deus acima de tudo, aos nossos patrocinadores, a esta maravilhosa equipe da RIC TV Record e esta coisa encantada, linda que é você, Carlinha. Olá! Lembrando que no Restaurante Cabana, hein? Restaurante Cabana, todos os dias almoço, e almoço lá é rapidinho, por R$10, aí em Sarandi, antiga Cabana 40 graus. Muito bem. Não tem mais tempo, não? Acabou! Um abraço, olha, vamos ficar com uma música ainda no final. Hein? Vamos lá. Exato. Um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Tchau. Não precisa ser vidente, nem quero ler sua mão. Basta olhar em seus olhos que me vê confirmação. Já perdi o meu espaço dentro do seu coração. Já que você foi embora, bota a tristeza pra fora, outra faz consolação. O anel que tem meu nome já não vejo em sua mão. Alegria por seus beijos já virou decepção. Não vou deixar seu desprezo me fazer judiação. Paixão e água corrente, basta chover na nascente que tem mulher de montão. É nas festas de rodeio que eu sinto empolgação. No lombo da montaria eu só vejo a multidão. Locutor fala meu nome, ouço o grito do povão. Corro a espora na semeia, o sangue ferve na veia, isso sim é que é paixão. No final dessa peleia eu cheguei à conclusão: mulher bonita e rodeio são pontos fracos do peão. Um lhe coloca o cabresto, outro tira a direção. Paixão o peito devora,